Assim como na primeira defesa de cinturão de Tyron Woodley contra o Wonderboy Stephen Thompson em 2016 na luta principal do UFC 256, o campeão manteve o cinturão, mas não venceu. Isso porque um dos jurados viu a vitória do Davidson Figueiredo, mas a maioria, os outros dois, decretaram o raro empate majoritário. Em primeiro lugar, vale salientar que o nível de performance que o campeão o brasileiro e o desafiante, o Brandon Moreno, entregaram ontem é assustador. Joe Rogan, comentarista oficial do UFC nos Estados Unidos, inclusive, classificou essa como a melhor luta de pesos moscas de todos os tempos. Isso quer dizer que Wayne Zhang, Joana Yonchetek têm concorrência à altura na decisão da luta do ano de 2020. Isso porque os dois bateram peso duas vezes em cerca de 20 dias e o brasileiro ainda foi internado, ficou no hospital até duas horas da manhã, na noite antes da luta, né, com infecção estomacal. E notem que entre os homens o corte de peso para a categoria se 57 quilos é proporcionalmente o pior de todos, porque é um percentual maior da sua massa corporal que sai. Agora vamos tratar das polêmicas. Primeiro a dedução de ponto do árbitro Jason Herzog no terceiro round. Verdade seja dita, Davison já tinha enfiado o dedo no olho do rival no round 1 e depois no terceiro deu um chute nos bagos fortíssimo e acabou perdendo o ponto. Só não foram três faltas como muita gente apontou. A segunda vez que o moreno reclamou de dedada no olho o Jason Herzog disse para o córner do Moreno que não foi, foi um golpe fair ou justo. Ainda assim, com duas penalidades, não achei a decisão ruim. É claro que há uma porção de subjetividade aí. Mas o árbitro interpretou que o desafiante estava sendo prejudicado, precisava controlar a situação e agiu. Então, independente do que eu pontuei, não fosse essa penalização por momentos que não geraram vantagem alguma para o brasileiro. Davison teria vencido por decisão unânime, porque todos os três jurados marcaram um terceiro round para ele, que acabou ficando sem um ponto, 9 a 9. E antes de revelar a minha pontuação, também adianto que essa é uma das lutas mais difíceis de pontuar que eu já vi. Essa é uma daquelas que acabam virando objeto de estudo das comissões atléticas em cursos para jurados. Foi de fato extremamente apertado. No primeiro round, por exemplo, os dois caras aterrissaram exatamente o mesmo número de golpes significativos, sendo que no final das contas foi 137 a favor do Davidson e 130 32 para o Moreno. Mas detalhe: o desafiante ainda quedou mais e acertou mais a cabeça do campeão. De todo modo, a primeira vez que assisti, marquei vitória do brasileiro. Os rounds 1, 2 e 5 indo para ele. O 3 empate e o 4 claramente para o Moreno, exatamente como viu o árbitro Derek Clearly. Mas depois, reassistindo, fiquei com a impressão que o Moreno levou a melhor no segundo round. Aí seria empate, exatamente como viu o jurado Saldamato. Só confesso que não vi o quinto round indo para o Moreno nenhuma das vezes. Como viu o jurado Junichiro Camijo. No final das contas, resultado justo, dedução correta, e o Moreno mereceu muito ser premiado de alguma forma, por ter incorporado o espírito mexicano de Julio César Chaves e ter entregue ao campeão a luta mais difícil da sua carreira, com exceção da derrota para o Jussie Formiga. Aliás, a trajetória do Moreno é simplesmente formidável, porque assim como Kelvin Gaston, ele foi o último a ser escolhido na sua edição do reality show The Ultimate Fighter, né? Pelo Joseph Benavides. No programa ele foi finalizado na primeira rodada pelo Alexandre Pantoja, ainda assim entrou no UFC em 2016. Em 2018 foi demitido depois de duas derrotas seguidas, sendo a última de novo pro Alexandre Pantoja. Voltou depois de conquistar o cinturão do LFA e hoje provou pelo menos estar no nível do campeão. Quanto ao Dayson, que é grande e pesado a categoria, acho que hoje o corpo cobrou um pouco a conta de dois cortes de peso seguidos. Mas ainda Ainda assim, quando muita gente questionava se ele teria fôlego para lutas de cinco rounds, já nessa primeira, marchando para cima o tempo inteiro por 25 minutos, ele provou que não só consegue terminar, mas que tem gás para dar e vender. Sobre o estilo de jogo do cara, não tem muito jeito. É guarda baixa, medindo timing e distância, engolindo o golpe e confiando no queixo. Vai ser sempre essa tensão. Mas com um campo completo específico para o Moreno e principalmente mais tempo para cortar o peso, acho que ele pode se sair sair ainda melhor na próxima. Aliás, a revanche imediata já foi garantida prontamente pelo Dana White, que também disse que vai dar todo o tempo do mundo para os dois se recuperarem desse grande sacrifício. Quem se lascou nessa foi o Cody Garbrandt, que estava contando com a disputa pelo cinturão dos Moscas em março e agora provavelmente vai ter que fazer outra luta antes. Mas meus parabéns para esses dois guerreiros que deixaram tudo o que tinham dentro do octógono. Davidson, inclusive, terminou em prantos abraçado com seus treinadores, porque esses dois contribuíram e muito para trazer interesse de volta para o peso mosca, que sempre foi o patinho feio da companhia e agora tá virando um belo cisne. E como sempre, pessoal, esses são apenas os meus dois centavos, o meu ponto de vista. O que vocês acharam sobre esse clássico instantâneo? Brando Moreno vs Davidson Figueiredo? Como vocês pontuaram essa luta? Comentem livremente aqui embaixo no vídeo. Se inscrevam no canal para não perder nenhuma resenha. Quem virar membro do Sexto round agora em dezembro vai estar concorrendo a sete camisas como essa aqui, mas pode ser qualquer outro modelo que eu uso aqui nos vídeos. Uma luva vermelha do Bellator, bonequinho do John Jones, o quadro da família Grace também participa aqui da produção do Sexto Round. Tem conteúdo exclusivo, vai assistir a minha primeira aula sobre sobre comunicação aqui no YouTube que vai ao ar no final de dezembro. Enfim, muitas vantagens. É só clicar no botão azul seja membro aqui embaixo. Fechado? Rolaram quatro resenhas no total desse UFC 256. Falei sobre as derrotas de Ronaldo Jacaré, Júnior Cigano e a vitória do Charles do Bronx também. Vocês conferem tudo nos links que vão aparecer aqui do lado. Fechado? Grande abraço a todos, muito obrigado pela audiência de sempre e até a próxima.